qualidades, defeitos, eu não sei mais o quê. Amor, por favor, vamos começar de novo, eu tô perdida. Oi, gente! Aproveitando nossa cachaça aqui, nós decidimos fazer outro vídeo. Nós iremos ver quais adjetivos se encaixam mais nos signos. Leão, a melhor de todas. E Aquário, a mais perfeita de todas. Então, olha a vinheta. Separamos algumas características boas, ruins, meio termos, enfim. E quem beber mais, ou seja, a mais criativa, bebe. Aí ela ganha. Quem beber mais, ganha. Tá ouvindo? Esse é o único texto do vídeo. Tá claro pra você isso? Tá claro isso. Tá muito difícil hoje esse vídeo. Águas. Claro. Meu Deus. Poxa, bebê, que não dá. Vamos lá começar? Vamos começar. Eu vou puxar a primeira adjetivo. Característica. Complicou. Primeiro é fitness. Já começo bebendo. Água. Mila é mais fitness que eu. É porque verdade. Ela segue muito mais uma dieta que eu. Ela gosta mais de treinar que eu. Então eu vou no fluxo. Se eu não puxar a rédea, minha filha fica sem fazer porra nenhuma. Pois é, isso é uma verdade. É assim. Então vamos lá, você vai beber porque você acabou de ser presenteada com fitness. Fitness, eu não quero falar inglês. Fitness. Eu faço fitness mesmo porque eu sou brasileira. Meu Deus do céu, eu vou fazer o quarto depois daqui desse vídeo que entra. Ai meu Deus, não caiu. Tenha paciência, Natália. Ah, mas. Não é quem? Foguita? É, mas foguita. Quem é a mais foguita? Eu. Deus tá vendo. Eu. Sou eu. Não é? Quem é a mais foguita? Leonina Aquariana. Você, sem sombra de dúvida. Então, nesse relacionamento. Mas pode ser em outros relacionamentos. Isso é cachaça. Pode ser em outros relacionamentos que a aquariana seja mais solene que a menina. É, em alguns outros, né? Mas aqui nesse, eu vou vomitar nesse vídeo. Eu falo pra você? Beba mais. Sou mais solene, sou eu. A mais realista. Sem sombra de dúvida. É a aquariana aqui, né? Mais realista pra tudo, mais pé no chão, pras coisas, e que bota juízo assim? Na cabeça dessa criatura. É não assim? É não? Eu concordo. Eu concordo, assina embaixo, porque sou uma pessoa. Você assina embaixo, em cima, do lado, do outro, você assina em qualquer lugar aí, né? Eu quero meus pontos aqui. Fitness sou eu. E foguete sou eu. Uhum. Dando um negócio aqui. Tá. A mais. O quê? Não acredito. Leia. Narcisista. A mais narcisista. Sem sombra de dúvidas, é a Leonina aqui. Porque Narcisa acha feio. Que não é espelho. Gente, eu tenho um pequeno problema. Eu tenho um espelho aqui e eu só consigo olhar pra ele porque eu só consigo olhar pra ele. É difícil isso. É incrível, amo o espelho. Parece que eu fico bem chateada com isso. É sim. Camila, olhe pra lente, olhe pra lente. Olha, tá câmera, tô olhando pro espelho. Eu gosto de ficar me vendo. Meus cabelos tá bonito. Você enxerga alguma coisa ali? Não. Mas eu sou limpo. Mas eu tô vendo que sou eu e aqui é você. Tá então, lindo? Vou beber mais. Bebe. Quem é mais honesta? Eu sou. Você? Claro. Não sou eu que ficava escolhendo papel de bala, não. Papel de bala? É, de chiclete, não sei o quê. De chocolate, isso sei lá. Isso não me julga a minha vida inteira. Não quero saber, mas quem é mais honesta? Eu sou muito mais honesta que você. Nada disso. Uhum. Não concordo, eu sou super honesta. Tá certo. Eu não tô dizendo que você não é honesta, mas quem é a mais? A mais? Eu sou super honesta, Natália Dantas. Sim. Entre eu e você, quem é mais honesta? Eu. Como? Eu sou honesta. Ó, gente, vamos lá, viu? Ela quer pegar as qualidades boas e eu quero pegar as qualidades. As suas também são boas. Não. Mas
existe aquilo é muito bacana, mas o resto... Não quero saber. Você quer saber de ser honesta? Eu também sou honesta. Você quer saber de ser honesta? E eu sou honesta. Não estou, não estou dizendo que você não é honesta. Pra não ter mas quem é mais das duas? Eu vou deixar você ganhar essa. Uma cara de pau. A mais... Criativa. Sem sombra de dúvidas, a Leonina aqui. Tá vendo? Sou criativa. Onde é meu copo? Tem umas criatividades assim, gente, que não surge do nada. Tô lavando um prato. Você devia... Amor, a gente podia gravar esse vídeo. Amor, gente, a gente podia postar isso. Tô lá cagando. Ah, que nojo. Lá naquele momento de concentração. Amor, podia fazer isso. É verdade, é verdade. Do nada. Isso é uma característica muito positiva. Não sei se de todo leonino, mas ela é top. Quem é a mais comilona? Você já vê pelo comilona que é camilona. Não, não é nada. Camilona. Não é. Não é, meu amorzinho. Eu também discordo, né? Totalmente. Nada. Vou até botar uma dose, porque não dá pra comemorar isso. Acabou. Tá acabando, leite. É, tá acabando. Tá acabando, tô. Quem é mais otimista? Na sua relação aquariana e leonina de ser. Aquariana por você, leonina por mim. Quem você acha que é a mais otimista dessa relação? Depende da ocasião. Eu acho que no final tudo dá certo. É assim? É. Então as duas devem botar um empate aí. É, eu acho que sim, porque você... Você não é assim com tudo, mas tem coisas que você é assim. E com o que você não é, eu sou. Pô, não dá pra gravar, não sei o que. O rapaz vai dar sim, vai relaxa, vai dar certo. Ui, tá voando a minha mão. Relaxa, vai dar certo. Ah, mas já são 5, tá calma. Dá certo. É. Tem coisas que eu... Não, amor, vai dar. Não, vai dar, rapaz, não combina. Que seja lógica, não sei o quê. Então, assim, é. Então, acho que aquilo que fala em um é na outra, entendeu? É um ponto pra um, um ponto pra outro. É um ponto dividido aí. Porque também não mesmo, mas é bem esse negócio. Meu Deus, eu tô enjoada já. Acho que tá enjoada mais, Daniel. Olha tudo aqui. 3 câmeras. Ixi, Maria. Escolhe um e olha. Meu Deus do céu. Acho que eu vou ficar aqui. Calma, bebê, não. E a próxima é... Quem é mais impulsiva? Sem sombra de dúvidas, a Leonina. Muito mais impulsiva. Sim? De verdade? De coração. Bota coração nisso. Sente alguma coisa que foi mais impulsiva que você? Tem certeza? Você é sempre impulsiva com tudo que você faz. Você nunca age racionalmente. Você nunca pensa duas vezes antes de fazer, então é tudo é pelo impulso, pelo momento, vai. Isso é ruim, né? Às vezes? Depende. É, depende, né? Isso, a depender do momento é a qualidade, a depender do momento é... Tem que saber dosar. Exato. Tem impulsão. É verdade. Impossibilidade, né? Ui, bebe. Ui, ai, ui. Vieram dois novamente. Tá roubando? Quem é mais energética? Quem? Sou energético em pessoa. É, você é energia em pessoa. Sou assim, viu? É, viu? É verdade. Espera, vou botar aqui pra te consertar. Realmente, eu acordo nos 220 e pra desligar é difícil. Não é à toa que nessa quarentena estamos indo dormir 2, 3. O máximo chegamos a 3:30 da manhã. É, tá difícil. Porque eu, por mim, eu estaria 11 horas na cama. Pra meia-noite tá dormindo assim, porque eu ainda tenho que tapear a criança. E eu enchei o saco, né? Amor, não, vamos fazer isso, amor. Vamos fazer isso, vamos fazer tamina. É verdade. A mais rebelde. Ah, sem sombra de dúvidas. Poxa, tô ficando triste. Assim, é mais uma ocasião que depende. Que eu digo muito que ela é rebelde sem causa.
É sim. Ela tem umas rebeldias assim que eu não entendo, diria que veio por quê e tal. É a TPM, gente. É a TPM que fica. Que rola assim, do nada. Que rebeldia é essa? Não, não faz o menor sentido. Eu vim assistir a Rebelde quando eu era mais nova, viu? Isso é rebelde. Isso é rebelde. Nem assisti, ela era um pouquinho mais. Você não acha rebelde? Às vezes também. Em ocasiões relativas. Então as duas bebem, né? É. Um brinde à rebeldia. Tentando jogar fora. Não tem onde você jogar fora aqui, minha filha. Burlar o sistema. Ou bebe, ou bebe. Vamos lá para a próxima. Opa, a última já? Claro, não, da última. Quem é a mais chorona? Ai, eu não vou perder essa não acredito. Ela é mais chorona, chora por tudo. O Beto Parra tá chorando, não é? Não, também não exagere. A bactéria tá no ar, ela tá chorando. Não exagere, não é assim não. Tá sim. Não é assim não. É sim. É sim, beba seu copo aí, devia beber duplamente. Eu vou beber, porque realmente eu sou a mais entre a Helena e a Aquariana aqui. A Aquariana chora que nem um bebê. Choro mais sim, porque vem a porra aí e tem que botar pra fora. Então vem em forma de choro, mas não é sempre. Então eu sou a mais chora. Eu nem acredito que eu não vou beber desse, eu tô feliz, cara. Ai, meu Deus. Você quer melar tudo? Tô melando tudo, eu botei até a boca, olha que sacanagem. Ela tem que beber agora, não é possível. Poxa, amor, não. Quer bater a bochada? Que é deboche e pessoa. Sou eu, mas eu fui até perdido. Porque eu já não, eu tô engolindo, gente. Tô engolindo real. Não, não. Ah, tá, bebe até metade então. Vamos dar uma olhada de chá pra ela, que ela realmente já bebeu demais. Meu Deus do céu, eu quero ver quantos copos já bebi hoje. É, com copinho, né? Vai, metade. Mas o povo acha que eu tô. Tá passando a mão na minha cabeça, não posso falar muito bem. Então pronto, bebe a porra toda, vai. Beber tudo. Penúltima característica, porque, gente, eu não gosto mais beber não. Eu também não, já tá assim, ó. Sei que eu tava pulando. Vamos lá. A mais desconfiada. Desconfiada? Nem pensou assim. Vai ser difícil, tá pau a pau. Tá pau a pau. Porque eu sou desconfiada. É, e eu também. Nath também. Vamos botar um parinho pra ver quem vai beber? Eu acho que as duas devem beber. Não, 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 não. Vamos bater para o ímpar e a gente ganha nessa. Assim, amor, vamos bater para. Não quero beber, não. Vamos bater para o ímpar. Não, bater para o ímpar, porque as duas são. Mas vamos bater aqui. Tá bom. Ganha nessa. Pá. Quer ser ímpar? Ímpar, quer ser ímpar. Quer ser ímpar, eu ganho. Pá, ímpar. Eu decido. E você já? Ganhei. Vou te dar medo cheio. Confiada. Não, porque é você que ganhou, você que bebe. Você é esperta, viu? Ai, gente, é mesmo! Eu então, queria ter perdido droga. Eu sabia que ela ia fazer isso. Eu já fiz de arte. Já. Que banana! Não sei nem mais o que sai e o que não sai. Então vamos para a última característica, o último adjetivo. Graças a Deus. Graças a Deus. Nesse vídeo, desse canal, desse Oshimo é sua nora, meu irmão. Vamos lá, o último. Vamos lá. Quem é mais zelosa? Tô vendo. Gente, eu sou mais zelosa. Eu zelo por tudo, pelo nosso relacionamento, por nossa amizade, por uma relação extra, por uma amizade. Então pode beber. Vai. Fecha aí. Nesses últimos dois, ela bebeu, ficou muito feliz. Ela tava me goiando já. Me goiando já. Tô diferente a minha fala já. Aí, tomou alguma gosto aí? Tô tomando tua cabeça aqui na cara. Vai. 6, 7, 8. No empate, 9, 10. É, você ganhou, é. É, eu ganhei. A Leonina é a melhor, a Leonina é top. A Leonina aqui é maravilhosa. É,
menina é não, linda. Não, não tem disso, não. Então é isso, gente. A Leonina ganhou. Não esqueça de pedir para tio, tio, avô, avô, seu vizinho. Se inscreve no canal, dá um like e...